27 hearts beat. Subscreva aí por aqui embaixo e ative o sininho de notificações para que não perca nenhum dos vídeos que passa aqui no canal, aqui no nosso canal. Dizer que hoje estou aqui, este é o estúdio do amigo meu, hoje é a inauguração. Estamos aqui mais uma vez para ver como é que funciona o estúdio fotográfico e quais são os materiais que são necessários para que tenhamos aquelas fotos tão maravilhosas que nós vemos nos status e nas publicações de várias outras pessoas. Dizer que aqui o estúdio praticamente usa um material básico e prova disso é alguns materiais que eu vou vos apresentar, como este palete que é o que serve. Este palete é o que serve para que a pessoa, neste caso, que vai fazer as fotografias, se sente e faça algumas poses aqui neste palete. Dizer que temos aqui no fundo um cenário com um pano preto. Este tecido serve como fundo e através dele nós criamos alguns efeitos, através do pano. Temos aqui também uma mesa que também pode servir de cenário, caso haja alguma coisa para se colocar nela. E também temos algumas luzes, e esta luz de cores que vai dar um contraste melhor à fotografia. Dizer que, além disso, temos o computador e várias outras coisas que compõem a edição da própria fotografia. E dizer que no estúdio não temos, no estúdio assim não tem várias coisas, não é cheio de material assim, mas este pouco básico é que dá para fazer qualquer coisa e ter aquelas fotos que estão brilhantes. Aqui na descrição eu vou deixar uma ou duas fotos que compõem e como foram tiradas aqui. Espero que gostem. Ok, é isso. Não, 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 não